Fala, amigos do meu canal e do YouTube. E aí, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, o meu nome é Joana e eu moro na região de Capelinha, Minas Gerais. Pessoal, esse vídeo aqui hoje eu estou fazendo. Hoje é sábado, 19 de setembro de 2020. E esse vídeo de hoje eu estou fazendo, pessoal, somente para agradecer aos meus inscritos, às pessoas que veem os meus vídeos aí. Eu quero agradecer a todos os inscritos, que são mais de 1.600 inscritos. Quero agradecer pela inscrição, pessoal, pelo sininho ativado aí. Quero agradecer por todos os comentários, a todos vocês que comentam nos meus vídeos. Quero agradecer cada like que vocês dão nos meus vídeos. Quero agradecer a todas as pessoas que têm compartilhado os meus vídeos. Só esse mês de setembro já são mais de 50 compartilhamentos. Eu quero agradecer muito vocês, pessoal. O que eu tenho a dizer, pessoal, é gratidão mesmo. Muito obrigada mesmo por tudo que vocês têm feito. Quero agradecer também mais de 3 mil pessoas que já viram os meus vídeos de planta medicinal. São pessoas que não são inscritas no canal, mas que gostam de vídeo de plantas medicinais. Eu tenho vídeo aí com mais de 3 mil visualizações. Tem vídeo com mais de 2 mil visualizações de plantas medicinais. E pelo que o YouTube me informa aqui, eu tenho mais visualizações de pessoas que não são inscritas no canal do que são inscritas. Mas por quê? Por causa das plantas medicinais. As pessoas às vezes não se inscrevem no canal, mas sempre vêm ver, conferir os vídeos de plantas medicinais que eu coloco. Então eu quero muito agradecer essas pessoas pelas visualizações. Por mais que elas não se inscrevam no canal, por mais que elas não comenta, ou às vezes comenta, às vezes não. Por mais que elas não se inscreve aí ou deixa like pra mim, que às vezes tem gente que vê pela TV, aí não dá pra deixar like. Mas eu só tenho a agradecer, pessoal. Eu quero agradecer a cada um, aos que é inscrito, aos que visualiza os vídeos, aos que comenta, aos que compartilha, aos que deixa like. Quero agradecer por tudo, pessoal. Porque são mais de 1.600, quase 2K de inscritos. E não é só as inscrições que conta, mas também não é só like, comentário, ou compartilhamento, ou visualização que conta. Tudo conta, pessoal. Então tem uns que ajuda a gente a completar uma quantidade ali de inscritos. Aqueles que só se inscrevem, mas não vê os vídeos. Tem outros que comentam e que dá like, que ajuda muito. Tem aqueles que compartilham, que ajuda demais também. Tem aqueles que faz tudo, que é bom demais também. Tem aqueles que às vezes só vê os vídeos, igual eu tava falando das plantas medicinais. Tem gente que só vai lá e vê os vídeos, mas consta as visualizações. Porque eles vê por completo, por causa que eles têm interesse nas plantas medicinais. Então, isso tem ajudado muito o canal a crescer. E eu só tenho a agradecer. Eu agradeço aos que é inscrito, aos que não é inscrito, aos que comentam, aos que compartilham, aos que dão like, a todos que deixam comentário. Todos em geral, pessoal. Só tenho a agradecer. Você que não é inscrito, que gosta de ver meus vídeos de planta medicinal, se sentir à vontade em se inscrever, se inscreva. Se você não quer se inscrever, tudo bem também. Eu agradeço do mesmo jeito por você estar vendo os meus vídeos. Pessoal, eu só tenho a agradecer. Somente isso. Eu não tenho nada que reclamar. Às vezes eu vejo as pessoas reclamando, eu fico chateada. Eu fico triste ali de ver as pessoas reclamando, né? Que as pessoas são inscritas no canal dela, mas não vê os vídeos. Pessoal, o número de inscritos consta muito. Você já prestou atenção que a gente só pode fazer live depois que passa de mais de 1.000 inscritos? Mais de 1K? Ele só libera pra fazer live? Então, assim, tem gente que faz por aplicativo, mas quem é liberado depois que tem mais de 1K? Então, ali consta. Todos os 1.000 inscritos consta. Então, cada inscrito que você tem que agradecer. Por mais que eles não vejam seu vídeo, que eles não comentam, que eles não compartilham, ele está ali somando no seu número de inscrito. Eu acho de uma certa ignorância as pessoas reclamarem disso.
Tem aqueles que gostam de acompanhar, que comentam, que dá like, compartilha, que nos ajuda muito, que nós tem que ter uma gratidão muito grande a eles. E eu tenho uma gratidão tão grande a essas pessoas, que é aqueles que comentam nos meus vídeos, que compartilham os meus vídeos, que deixa like lá, que eu sei que participa de tudo que eu coloco no canal. Eu sempre também estou retribuindo, estou compartilhando os vídeos deles, estou dando like, estou comentando, mas não é por isso que eu vou deixar de agradecer e vou reclamar dos outros que estão inscritos, mas que não deixa comentário e não participam. Eles estão lá como inscrito e a gente tem que agradecer. Tá somando o nosso número de inscritos. Eu acho que as pessoas, em vez de reclamar, elas têm que ser mais grata. Eu sou uma pessoa grata. E eu só tenho a agradecer a cada um que de qualquer forma participou do meu canal ou participa. Às vezes a gente fica devendo as pessoas. Às vezes a gente não dá conta de retribuir a altura. Mas o que manda é a gente se esforçar, né? Eu tenho esforçado cada vez mais para tentar participar de todos que participam do meu canal, que me ajuda de alguma forma. Pessoal, e eu tô aqui hoje para agradecer. Eu só quero somente agradecer. Obrigada por tudo, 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 tudo mesmo. Obrigado. Se você não é inscrito, não ativou o sininho ainda, quiser se inscrever, fique à vontade, se inscreva no canal. Eu sempre vou estar postando planta medicinal, mas eu vou postar outros tipos de vídeo também, porque o meu canal é de variedade. Mas eu não deixo de fora as plantas medicinais, porque elas são o meu foco. É o meu trabalho, né, pessoal? Eu trabalho com isso no dia a dia. Aliás, pessoal, eu vou estar fazendo um vídeo falando só sobre questão de trabalho com planta, deu com as plantas medicinais. Questão de atendimento e tal, vocês ficam ligados aí que eu vou estar fazendo o vídeo e vou estar colocando, falando disso. Pessoal, eu quero agradecer muito, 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 muito a vocês. Obrigado, obrigado por tudo. São quase 2K, pessoal, eu só tenho a agradecer. E vocês que puder compartilhar, compartilhem, porque eu vou ficar muito feliz, pessoal, que eu quero chegar aos 2K e quero continuar crescendo. Eu nunca pensei em desistir. Eu fiquei uns dias fora, assim, do meu canal, sem gravar vídeo. Mas não foi porque eu desisti, foi porque a pandemia acabou me obrigando a isso. Como eu moro no sítio, eu não tinha internet aqui. Eu tenho hoje, pessoal, mas é uma internet muito fraca. Mas antes eu não tinha de jeito nenhum. Aí eu não tava podendo, Eu não tava podendo entrar sempre aqui no canal e tal. Aí, por causa da pandemia, a gente tinha que ficar em casa e não tava podendo ir pra cidade. Aí eu acabei ficando um tempinho fora do canal. Mas eu voltei, tô gravando, tô colocando aí. Quero que vocês continuem me acompanhando. Eu vou estar retribuindo a vocês. Pessoal, e tem a comunidade aí, ó. Quando vocês abrirem o meu canal, vocês vão ver escrito assim em cima, na aba em cima, assim, ó, comunidade. Clica lá em comunidade, pessoal, vai lá e faz um comentário, dê um boa tarde, dê um oi. Pede aos meus inscritos, os meus amigos, para se inscrever no canal de vocês, na comunidade, pessoal. No vídeo, o YouTube considera spam, mas a comunidade foi criada justamente para isso, para você estar trocando as inscrições, tá pedindo lá para a pessoa se inscrever no seu canal, tá comentando no vídeo para as outras pessoas tá te conhecendo, conhecendo o seu trabalho. Então vai lá, pessoal. E você que não criou sua comunidade, você tá perdendo. Cria sua comunidade aí, coloca fotos, que a comunidade é para colocar fotos. Aí você pode estar colocando foto do próximo vídeo que você vai gravar ou que você vai colocar no ar que você já gravou. E você pode estar colocando aí, pessoal. Então é isso, pessoal. Eu quero pedir a vocês, visite os meus vídeos quando vocês for ver. Veja por completo, pessoal. Me ajude a completar horas aí. Você que for na comunidade, deixa seu oi pra mim lá. Cumprimento os meus amigos, meus inscritos lá. Porque na comunidade é para você fazer amizade mesmo, pessoal. Ah, e tem mais. A comunidade, quem participa de live aí, eu ainda não fiz live não, pessoal, mas vou estar fazendo. Aí eu vou estar avisando vocês na comunidade quando eu for fazer. Talvez 14 de outubro vai ser meu aniversário, talvez eu faça live. Não tenho certeza ainda, que depende se a internet vai estar boa. Mas então, pessoal, vocês vão lá na comunidade, na minha, na dos seus amigos que tiver a comunidade aí, vão lá na comunidade.
e dê um boa tarde lá, aí as pessoas vão estar vendo lá. Quando você vai participar de live, só tem jeito agora de você ganhar novos inscritos, fazer novas amizades, deixando um comentário na comunidade ou então participando da live com link, né, pessoal? Que agora tem como você participar das lives com link. Mas nem todo mundo gosta de colocar a live de link, se não é, não dá pra você estar colocando link. E então você vai ter que ir lá nas comunidades e deixar o seu boa tarde lá pra você estar fazendo novas amizades. É simples e fácil, pessoal. O YouTube, como sempre, inovando, criou a comunidade. A comunidade é pra isso, pra fazer novas amizades. Então é isso, pessoal, que eu queria falar para vocês hoje. Visita minha comunidade, visite o meu canal, veja os meus vídeos, veja por inteiro, comente, compartilhe, deixa like e eu vou estar retribuindo vocês, pessoal, assim como vai dando para mim. E eu só tenho a agradecer. Obrigado, pessoal. Beijo, tchau, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Ah, e visita minha comunidade e deixa comentário lá para mim. Sempre eu tô colocando fotos lá.